Aqui, deixa eu ver. Vem cá arrumar a moto, ó. A moto vai cair, ó. Bem? Arruma a moto. Cadê o parafuso? Tá lá no chão. Pega lá. Fala parafuso. Atrás de você, Raul. Olha lá, ó. Pega o parafuso. Aí, ó. Ih, no chão, ó. Arruma agora. Arruma a motoca. Deixa eu ver a cor da sua mão. Deixa eu ver. Faz assim com as mãos. As duas. Deixa eu ver a outra. A outra. Gima, tá tudo sujo. Oi. Oi. Volta aqui. Cuidado, ó. O que é isso que tá na mão? Raul. Raul, não pode. Vem cá. Vou beliscar você. Oi. Não pode, é só arrumar a moto. Oi. Manda um beijo pra mamãe. Manda. Cadê minha piscadinha? Dá tchau agora pra mamãe. Dá tchau. Dá um sorriso, um sorriso. Deixa eu ver. Ah, vai cair. Caiu. Pega o Mike maluco pra mamãe. Mike maluco, pega o Mike maluco pra mamãe. Quer levantar? Aqui, mamãe, aqui. Aqui, mamãe, aqui. Aqui, mamãe. Aqui, mamãe. Aqui, mamãe. Aqui, mamãe. Aqui, mamãe. Levantou. Aqui, mamãe. Aqui, mamãe. Oi. Mamãe. Oi.